Hoje a gente vai fazer a subida da Cachoeira do Cerrado aqui em Porteirinha, norte de Minas, uma das principais quedas aqui da região. A subida é um pouco íngreme e acompanha a gente nessa viagem. Vamos mostrar hoje a segunda, a terceira, a quarta, a quinta e a sexta e a sétima cachoeira daqui do Cerrado e Porteirinha. Fique ligado, valeu! Chegamos aqui onde a gente vai subir acima da segunda cachoeira. A trilha está logo aqui e uma trilha bastante íngreme, muito difícil, acesso pouquíssimo, não é uma trilha bem traçada, não é uma trilha planejada, foi utilizada por moradores mesmo para explorar a serra. E vamos tentar, mas estamos preparados e estamos dispostos a mostrar para vocês as quedas do Cânion do Cerrado. E vamos nessa! Depois de aproximadamente 2 horas e 10 minutos de trilha, com uma mochila bem pesada nas costas e uma trilha bem pesada à frente, a gente conseguiu chegar aqui em cima da segunda cachoeira. O visual lá no fundo já informa que é maravilhoso. Lembrando que o parque ainda permanece fechado, essa trilha ela é restrita. Para fazer o que a gente fez hoje tem que ter acompanhamento de um pessoal que já conhece e autorização do IEF, porque o parque ainda não tem plano de manejo, não está aberto a visitação assim. Mas o que a gente quer nesse vídeo aqui é mostrar para vocês o que essa serra tem que precisa ser explorado. Aqui no fundo o vale, logo abaixo aqui a segunda queda e abaixo da segunda queda a queda que todos já conhecem, que é a Cachoeira da Bica do Cerrado. Para cima a gente tem muita coisa ainda para mostrar para vocês e vocês nos acompanhando sempre. Espero que estejam gostando e conheçam mais um pouco do Cerrado. E aí, rapaziada, imprevistos acontecem, conosco não foi diferente. A chuva pegou aqui no meio do caminho, estamos presos aqui no meio dessa rocha. Eu vou mostrar pra vocês aqui agora, tudo sujo, temos que sair correndo aqui, esconder tudo pra não molhar nada. Mas é isso aí, a aventura é sempre 10, sempre tem que ter alguma coisa pra fugir da normalidade, porque senão não seria aventura. E é isso que tá aí. Vamos só esperar passar um pouquinho, seguir viagem, mais tarde tem mais chuva, a gente vai estar debaixo dela e vocês acompanhando tudo. Saca só como é que tá isso aqui. Chegamos aqui no meio do cânion da Cachoeira do Cerrado. Tô exausto. Pegamos aquela chuva lá e ainda tem mais uns 3 km ainda pela frente pra gente subir o paredão aqui no final ali, pegar a trilha. Só que eu acho que a gente não vai chegar no acampamento planejado por causa da chuva que atrasou um pouco e vamos ter que ficar aqui mais pra baixo e vocês seguem acompanhando a gente. Valeu? Bora! You know for being a lover, you like to holler loud. One man for you ain't nothing. You talk so loud, you draw a crowd. That's why we can't agree. Yeah, baby.
Então, galera, pelo que vocês podem ver, tô aqui na luz da lanterninha aqui de cabeça, que a gente acabou tendo vários imprevistos no caminho, ficamos perdidos e vamos ter que acampar aqui no... Mas ainda não dá pra conseguir continuar a viagem agora, porque já anoiteceu bastante. Eu não sei o tempo de duração da lanterna, a gente tem amanhã ainda pra fazer. E é isso, aventura total. A trilha que a gente fez da outra vez, ela foi destruída por chuvas anteriores e não imaginamos isso. Dificultou muito a trilha, mas valeu a pena. Os brothers aí estão de parabéns, valeu pela companhia, pelo espírito de guerreiro. Amanhã bem cedinho, armar tudo e levar tudo, subir de novo, que agora a gente já saiu do canyon, o trajeto vai ser bem mais fácil de ser cumprido. E é isso aí, vamos armar acampamento agora, fazer uma fogueira para espantar os bichos peçonhentos que possa ameaçar aqui a gente a integridade, fazer aquela jantinha, tomar um banho bem gelado para refrescar o corpo e até amanhã cedo, valeu? E aí, galera, só um registro aqui, agora 4h30 da manhã, a gente tá pelejando com a chuva brava que pegamos aqui no acampamento. A barraca não era preparada e molhou tudo aqui dentro. E esperar essa chuva passar aqui um pouco, amanhecer o dia pra gente secar essas coisas e continuar. Até a lente aí que vocês estão vendo, a lente da câmera ficou um pouco embaçada por causa do vapor aqui de dentro que tá quente, chovendo lá fora e o vapor aqui dentro quente. Triste, porém feliz, porque a chuva atrapalhou um pouco, mas a aventura foi boa. E vocês nos acompanham aí, valeu, abraço! E aí, pessoal, bom dia a todos. Essa noite foi um pouco mais longa do que a gente imaginava, uma chuva forte aí, como vocês puderam ver. Pegou a gente agora às 5h40 da manhã, não conseguimos dormir direito, mas é isso aí, vamos ter que seguir viagem, vou mostrar pra vocês como é que é aqui o Canyon do Cerrado, preparar um cafezinho da manhã bem reforçado para continuar subindo. Aqui à direita a gente tem mais uma cachoeira, lá pra cima a gente tem mais outra e vocês seguem com a gente, daqui a pouco fiquem ligados que vai rolar muita água gelada, valeu? Now your clothes look like a sister because they had so many holes. You know we both came from the ghetto, baby. A gente acabou de presenciar uma cena bem legal aqui, em decorrência da chuva da noite aí que a gente passou. A cachoeira aqui no fundo, ela teve um aumento no volume de água e a gente vai mostrar um comparativo para vocês aí de como estava um pouco mais cedo e agora com a descida da água da chuva de ontem à noite, valeu? É isso aí, a gente vai continuar a caminhada aqui agora, 9 horas da manhã. Ali no fundo a gente tem uma das quedas aqui do canyon. E vamos seguir atrás da outra, vocês seguindo a gente, beleza? Vamos nessa. Então, pessoal, graças a Deus conseguimos continuar o caminho, o percurso. Tem uma queda aqui, tem uma queda ali logo à direita, uma queda lá em cima. Cachoeiras ainda inexploradas, que eu conheço, ninguém ainda teve acesso a elas. E vocês vão conferir em primeira mão aqui. Fique com a gente e simbora. Yeah, baby, we can agree. Now if I don't see you no more, baby, it'll be way too soon for me. You're known for being a lover. You like to holler loud. Aí, galera, mais uma surpresa pra vocês. A gente acabou errando o caminho, mas é perdendo que a gente se encontra. Encontramos mais essa maravilha, o acampamento tá logo ali embaixo. Provavelmente ninguém conseguiu chegar aqui ainda. Pra nós é uma emoção muito grande, todo mundo aí acompanhando com a gente também. E é isso aí, fica com o visual da Cachu. Eu vou tentar descer lá embaixo pra tomar um banho. A gente se fala mais tarde, valeu! Então, rapaziada, mais um presente aí pra vocês curtirem com a gente também. Maravilha, espetacular.
Como vocês podem ver, o cerrado é tudo de bom. Uma das maravilhas que a gente está acompanhando agora. Vamos tentar subir lá em cima para fazer algumas imagens para vocês. E é isso, um posto aqui maravilhoso, a cachoeira maravilhosa. 7ª cachoeira do Cânion do Cerrado para vocês. Because they had so many holes. You know we both came from the ghetto, baby. And everybody knows we can't agree. Yeah, baby, we can't agree. Now if I don't see you no more, little woman, honey, it'll be way too soon for me. Yes, it will. Another one of them crazy endings. That's the